Santinha, preciso um lenço, se calhar, porque do ar-condicionado não está... Não, eu não quero lenço nenhum. Eu sou Angela Merkel e venho acompanhada deste senhor, esta troika, para aplicar as medidas da austeridade no seu programa. Austeridade no meu plano. Autoridade, exatamente. Estes senhores pertencem à troika. À troika. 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 Eu estou aqui para explicar a Vossa Excelência o que é a troika. A palavra troika. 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 O que é troika? Troika. Então é o seguinte. O senhor, a partir de agora, sim, tudo que o senhor tiver, que seja considerado supérfluo ou luxuoso, sim, o senhor troika por uma coisa mais barata. Ah! Está a mais... Todo mundo troika tudo para mais barato. Está a mais troika. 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 Mas como assim que eu não percebi ainda? Não, não. Se come assim, faz mal, porque se comece deitado estava melhor, que é melhor. Está bem, mas isso não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Então explico. Então pronto, a troika, vamos especificar. A troika, por exemplo, é aquela cadeira onde o senhor Malato estava sentado. Não, calma, eu não sou o senhor Malato. Exato, aquela cadeira onde o senhor Malato estava sentado. Não sou o Malato. Troika por um banco. Esse já cá está. Troika, o banco este é muito banquinho... melhor. Claro, mais barato, outra coisa. Está bem, pronto. Sei lá, esta mesa, troika por um tabuleiro. Tabuleiro, troika. A mesa, tabuleiro. Levo a mesa e fico com isto? O tabuleiro, fica muito bem. Este fato é muito caro, senhor. Não, não, não tem é, que não. Começar a apresentar o programa sem casaco, troika, troika, e sem gravata, troika. Gravata não, gravata não, foi a minha mãezinha que me deu. Isso é que não, desculpa lá. Pronto, troika, fico só com... E fica muito bem assim. Tabuleiro. E desse por satisfeito, porque nos próximos meses vai apresentar o programa de meias. Só de meias? Pode, onde é que eu... Pode ser meias e suspensórios. Tá, onde é que eu... Onde é que eu prendo os suspensórios? Eu disse ali onde, mas está muita gente aqui. Eu sou uma pessoa não bem diga, educada. Não, não posso diga. Ser melhor. Estes elementos da banda estão a mais. Estes dois, troika. Mas troika. Mas troika por quê? Troika por ninguém. Troika, sai. Pronto. Fica só o baterista. Com a bateria, toca música do programa. Perfeito. Talvez basta a bateria e troika, está tudo bem. Outra coisa muito importante. As luzes. As luzes é um exagero, está a perceber? Não. Basta três projetores para o ambiente. Três projetores? Pronto, pode ser um. Tem razão. Não, não. Tem razão. Não. Um projetor e pronto, fica bem. Não, não, não. Por morder. Sabe por quê? Não. Por causa do buraco da madeira. Ah, é que troika, a troika é tudo isso. Está muito bem assim. Vamos troika, cara. Vem comigo, que troika.